Fala, meus futuros combeiros, sejam bem-vindos ao projeto no Catarse do Mais um Combo. Eu sou o DM Gunho e aqui quero te incentivar a apoiar esse projeto. O Mais um Combo é um canal no YouTube que tem como objetivo final se tornar referência de RPG no Brasil. Então, vem comigo que eu vou te mostrar vários motivos do porquê você deveria apoiar esse projeto. Começando com o carro-chefe do canal, nossos combos originais, que variam em níveis de poder, mas todos têm em comum um início de história bem interessante para que possam utilizá-los em qualquer mesa de RPG. Temos também adaptações de personagens de filmes, livros, mangás, quadrinhos, animes, jogos e muito mais. Não é o suficiente, porque ainda temos vídeo trazendo, comentando e analisando todas as notícias do RPG. Das bombas até livros novos e conteúdos de teste. Temos também as redes sociais do canal com conteúdos exclusivos voltados para a lore do D&D. Mas vocês querem mais, né? Porque a gente ainda tem podcasts sobre diversos assuntos RPGísticos e campanhas feitas de jogadores para jogadores. Se ainda não te convenci, vou usar minha arma secreta. Além de você me ajudar a realizar o sonho de viver do RPG, seu apoio vem com um item mágico como recompensa. Então, já dá uma olhadinha aqui nos itens mágicos que vocês podem ganhar e vem se tornar parte da comunidade dos combeiros. Ministério do Combate Verde, os itens mágicos são apenas alegorias para um produto digital.